um mentiroso compulsivo e eu já acionei por dezenas de vezes. Quem que é o mentiroso compulsivo? Não escutei, peraí. No Amaral, e dizer que Lula é um mentiroso compulsivo e eu já acionei por dezenas de vezes integrantes do governo Lula no Ministério da Verdade. E nunca eles foram punidos, deixando muito claro que a intenção do Ministério da Verdade, a intenção do PL da censura é perseguir adversários políticos, não é combater notícia falsa, não é combater... Aliás, eles têm um discurso tão sujo e tão sórdido que eles usam os ataques nas escolas para justificar o PL da censura, como se o PL da censura fosse resolver problema de ataque em escola. Eles que sempre foram a favor de afrouxamento de legislação penal, eles que sempre foram a favor do chamado, né, abolicionismo, de você liberar geral o máximo possível de criminosos, principalmente aqueles criminosos que cometem crimes que eles dizem de penas abaixo de 8, de 7 anos, mas que podem ter, inclusive, ter cometido homicídio dentro dessa pena, né? Então, é de uma hipocrisia gigantesca, não se trata de punição em relação à notícia falsa, eles não são punidos em relação a isso, e as decisões do ministro Alexandre de Moraes deixam isso muito claro, né? O Código de Processo Penal, o Código Penal, foi tudo jogado no lixo. Uma coisa básica, uma coisa fundamental do direito penal, né? O inquérito é a primeira fase. O inquérito, o que que é? É uma fase de investigação. Acontece um crime, eu abro um inquérito. Como é que a questão do posicionamento das redes sociais em relação ao PL da censura foi incluído num inquérito que já existia? Porque o inquérito foi feito para investigar o passado. Acontece o crime, abre o inquérito. Como é que já tinha um inquérito aberto e você coloca o inquérito aberto num crime que aconteceu agora? Isso não existe, isso é absolutamente ilegal, inconstitucional. Isso é coisa de estado de exceção, para você ver o nível de perseguição com a colaboração do Supremo Tribunal Federal e o Congresso Nacional, absolutamente acovardado para fazer o enfrentamento, defender suas prerrogativas e defender o Estado Democrático de Direito. Em suma, PL da censura não foi feito para combater notícia falsa, fala muito mais em regulamentação de rede social. Assim, você tem ali mais de 40 artigos, né? E 25 desses artigos tratam de publicidade. Ah, peraí, não é para combater notícia falsa, não é para combater crime? Por que você está regulamentando rede social do ponto de vista da publicidade? Por que você está deixando mais de 20 pontos para serem regulamentados pelo executivo, se na verdade a legislação deveria ser forte o suficiente e dar autonomia o suficiente para um ente independente e não político combater notícias falsas? Tudo se desenha, e infelizmente com a colaboração do Supremo Tribunal Federal, para uma perseguição do governo Lula contra aqueles que o criticam. A única maneira do Lula cair é o movimento dos globalistas junto com os conservadores, mostrando as grandes cagadas do Lula. Porque uma pessoa que não gosta do Bolsonaro não vai dar ouvidos a você, mas vai dar ouvidos ao que o Kim está dizendo. Uma pessoa que não gosta do Bolsonaro não vai dar ouvido ao Bolsonaro, mas vai dar ouvido ao que ele está dizendo. Uma pessoa que não gosta do Bolsonaro não vai dar ouvido ao Eduardo Bolsonaro, mas vai dar ouvido ao que o Kim está dizendo. Então as pessoas têm que ter uma capacidade de entender o que é ciência política e parar com esse negócio de que não, é porque eu gosto. Não é gostar ou não. É que eu falei pra você, se a Globo, que a gente não gosta, começar a falar do impeachment do Lula como fez com a Dilma, você vai parar de assistir a Globo? Você não vai propagar o que a Globo está fazendo para que todo mundo veja? Você vai dizer, não, não gosto da Globo, então você contra o impeachment do Lula porque eu não gosto da Globo. Não, você vai apoiar a Globo porque naquele momento a Globo está fazendo a coisa certa. Esse é mais um herói do momento. Você acha que eu concordo com o que ele fez? Você acha que eu não sei que o Kim foi cúmplice da vitória do Lula? Claro que sim. O Kim, o MBL, foram cúmplices da vitória do Lula. Se não fossem por eles, acredito eu que Bolsonaro teria ganhado essas eleições.
Mas agora o leite já foi derramado. O nosso trabalho agora não é olhar com o que aconteceu, mas olhar para frente e ver o que vai acontecer em 2024. E aqui o Kim ele está falando o que as pessoas precisam ver. As pessoas precisam ver isso. E as pessoas que não querem dar ouvidos a você que é bolsonarista, a pessoa vai dar ouvido a ele, que não é bolsonarista. E vai começar a entender que o Alexandre de Moraes, sim, está rasgando a Constituição. Vai começar a entender que, sim, o Lula não quer saber de fake news. Ele está preocupado com a verdade. Tanto é que o inquérito da fake news, como várias vezes o Kim, ele colocou ali, questionou as mentiras do Lula, e eles nunca aceitaram as queixas, nunca foram aceitas. Várias vezes o Lula falou mentira na cara dura, e aí você entra em uma ação no inquérito deles ali, que luta contra as fake news, porque nós vamos mudar o mundo, e eles não aceitam. Provando que tudo não passa de uma grande mentira. Tudo é uma grande mentira, é uma farsa. Esse governo é uma farsa. Esse governo diz que tem um gabinete da verdade. É o gabinete do mentiroso. Porque quando Lula fala mentira, Lula fala que a queda da Dilma foi golpe. Você manda pro gabinete da verdade, ele não desmente em Lula. Eles não desmentem Lula. O Lula falou que 700 milhões de pessoas morreram. Eles não desmentem Lula. Ou seja, eles não lutam contra fake news. Eles lutam contra a verdade. Eles querem calar a oposição. Eles querem... Isso aqui é luta pelo poder. O poder. O governo quer estar grande e poderoso. Esse é o grande problema. Então nós precisamos entender de estratégia política, precisamos entender de ciência política e entender que essas pessoas, goste você ou não, serão as pessoas que vão ganhar aquelas que não gostam dos bolsonaristas. Entendeu? E ele fala mais aqui, ó, para deixar você mais putinho ainda, o chorão que tá na live. Vamos lá. Olha o que ele fala aqui. O que nenhuma legislação, nem a europeia, nem a americana faz, que é dar poder discricionário para que o governo, e aí hoje é o governo Lula, amanhã pode ser outro governo, o governo da ocasião, possa decidir aquilo que é verdade, o que é mentira, aquilo que pode ser retirado do ar, aquilo que não pode ser retirado no ar, inclusive incluindo no Código de Processo Penal a possibilidade de censura prévia. Censura coisa que prévia. É absolutamente inconstitucional. A possibilidade de que, por meio de uma medida cautelar, um juiz, né, proíba uma pessoa de se manifestar. Uma coisa é você se manifestar e ser responsabilizado depois por aquela manifestação, que é algo que acontece, né, em basicamente todas as democracias. A outra coisa é você ser proibido de se manifestar e você ter censura prévia, porque o que, como eu já disse, é absolutamente inconstitucional e ilegal. E tem um outro ponto, né? Para além disso, você tem também essa questão que o Arthur colocou de notificação de usuário. Nenhuma legislação, seja europeia, seja americana, presume-se que a rede social tem ciência do cometimento de um crime ou é corresponsável por uma publicação porque um usuário notificou. Por isso que eu, pessoalmente, tenho defendido o texto do deputado Mendonça Filho, que coloca notificação nas mãos do Ministério Público, que é um órgão autônomo, que é um órgão independente, que não vai ter essa questão do viés político persecutório que o governo tem. Porque o governo, o poder executivo, ele é político pela sua própria natureza, ele é eleito, ele tem políticas públicas, ele tem uma ideologia, independentemente de qual governo seja. O Ministério Público, não. E um outro ponto é que, com notificação do Ministério Público, torna-se possível fazer esse monitoramento do cometimento de crimes em rede social. Porque se for com notificação de usuário, nós temos milhões, centenas de milhões de usuários que podem fazer notificações todos os dias e que fazem notificações todos os dias. E é humanamente impossível que as redes façam análise humana, como o projeto exige, dessas publicações e considerem que essas redes sociais saibam exatamente aquilo que está no ar e estejam deliberadamente deixando aquele crime no ar. Isso não é exequível, é simplesmente você retirar a possibilidade da existência da rede social no Brasil. Uma sinalização disso é que o Google vai lançar aí a sua inteligência artificial, seu chat de inteligência artificial,
e em 180 países, e o Brasil é um dos países que ficou de fora, justamente porque a empresa vai se posicionar, né? E isso o Código Civil garante, o direito da empresa se posicionar, inclusive politicamente, inclusive sobre projetos de lei, né? Então, o Google tinha o direito de se manifestar, o Telegram tinha o direito de se manifestar, assim como as grandes emissoras, todas as grandes emissoras se manifestaram, de rádio, de televisão, de jornal, todas se manifestaram, as empresas de tecnologia têm o direito de se manifestar também. E aí, o que, que acontece? Você usa o inquérito antigo para investigar e obrigar diretor e presidente de empresa de tecnologia a depor para a Polícia Federal, como se o sujeito fosse um criminoso. Isso não existe. Para além disso, obrigar o Telegram não só a retirar do ar, mas a publicar um posicionamento do Supremo Tribunal Federal. Primeiro que o Supremo Tribunal Federal não tem que opinar em relação à legislação e tramitação no Congresso Nacional, salvo se a legislação diz respeito ao Poder Judiciário. É assim que acontece no resto do mundo. Aliás, no mundo desenvolvido, ministro do Supremo Tribunal Federal sequer dá entrevista, só se manifesta nos autos, né? Eu vejo os diplomatas vindo do mundo inteiro, chegando aqui no Brasil e fala, peraí, ministro do Supremo aí dá entrevista? É. Ministro do Supremo aí é sócio de empresa? Ministro do Supremo tem... Pessoal, é importantíssimo que a gente venha a ter coerência, né? Como alguém botou aqui no comentário, muito bem colocado, Fábio, não podemos ser fanáticos. É isso mesmo. Nós temos que falar sobre pautas que vão melhorar ou estragar o nosso Brasil e não falar de pessoas. E o que acontece? O Brasil, com essas leis de censura, coisas que você não entende. Aqui nos Estados Unidos, se você vai nas ruas, ninguém sabe quem são os ministros da Suprema Corte. Mas por que, que ninguém sabe? Porque eles são discretos, eles não dão entrevistas, eles não aparecem torcendo para A ou B. Não acontece. Você só fica sabendo quem é um juiz da Suprema Corte quando ele está para ser sabatinado. Aí existe pessoas falando, etc. e tal. Uma vez que se torna juiz, dificilmente você sabe quem são eles. São totalmente discretos. E no Brasil você tem juízes que estão dando entrevistas a jornais. Eles pensam serem celebridades. E nós precisamos pessoas como Kim para falar sobre isso. Não adianta bolsonarista falar sozinho. Não adianta bolsonarista falar sozinho. Nós precisamos, por exemplo, Marcel Van Hatten, que não é bolsonarista, falar sobre isso. Nós precisamos que o Estadão comece a criticar o Lula. Precisamos que a Folha de São Paulo comece a criticar o Lula. Precisamos que o mundo todo comece a ver quem Lula é de verdade. E quem o Alexandre de Moraes também é. Porque o Alexandre de Moraes está dando tiro no pé com tudo que está acontecendo no nosso Brasil. É tiro no pé atrás de tiro no pé. Entendeu? O mundo todo está olhando para o Alexandre de Moraes agora e preocupado com as coisas que ele vem fazendo. Fala, meus queridos. É sempre bom estar aqui com vocês no nosso canal do Facebook, que está bombando. Ajude-nos a chegar a 300 mil. Já estamos pertinho de 300 mil. Compartilhe com seus amigos e chegaremos a 300 mil. Não sei se você sabe disso, mas nós temos o canal de live, que é Vida Gringa USA. No Vida Gringa USA fazemos lives todos os dias às 4 horas da tarde. E no Vida Gringa, que é esse canal, a gente bota o máximo de vídeos possível para ajudar a abrir a mente do nosso povo brasileiro. Não esqueça de nos ajudar. Você pode ajudar com o Pix. Aqui está o Pix na tela. Você pode nos ajudar e compartilhando, se inscrevendo, dando seu joinha, deixando um bom comentário também, tá bom? Deus abençoe a todos. Vejo vocês na live ou no próximo vídeo. Um abraço.